Gente, a gente tá aqui passando a roçadeira com trator nessa veia aqui. Dá dó por causa das abelhas, né? Das abelhinhas, por causa das flores. Mas o que acontece? Aqui, se essa veia semear, ela já tá com grão, aí atrai muito rato, sabe? A gente trabalha com produção de morango, então complica aqui pra gente também. E a gente tá passando agora essa roçadeira com trator agora, antes da chuva também. Que aí se chove, e aí complica, sabe? Compacta demais o solo. E aí o trator fica patinando, entendeu? Então a gente tá passando agora. Dá dó porque tinha muita flor, assim, para as abelhas, mas é adubação verde, adubo de solo, né? Para proteger o solo e para adubar o solo. E agora vai chover e a parte dessa adubação vai incorporar também no solo, né? Ó, o tempo já tá virando por aqui. Pelo jeito vai chover bastante. Aqui a maioria é aveia, né? Ó, pra vocês verem aqui, ó. Né? Isso aqui sementeia, dá bastante rápido. E a gente aqui cuida bastante com isso, de evitar que semeie, né? A gente evita que ela sementeie para não atrair justamente esses roedores. É isso aí, gente. Já se inscreva no nosso canal, deixe seu joinha, que é bem importante aqui pra gente. Tá bom? Comente, compartilhe, ajuda o canal aí a crescer. Pra gente estar trazendo mais informações pra vocês, tá bom? Então, estamos aí roçando a nossa adubação verde de inverno, aveia preta. Então, o que vai acontecer agora? Parte dessa adubação verde que foi roçada vai estar voltando, né? Porque a gente não quer que ela sementeie. Então, mais uns dias vai dar chuva agora. Parte desse adubo vai ser incorporado no solo, né? E parte dele vai vir novamente. Tá bom? Ó, gente, tá chovendo aqui. Olha aqui que o vendaval fez aqui, ó. Arrebentou com a nossa cerca aqui. Caiu uma bracatinga aqui, ó. Enorme. Lá do meio, veio parar aqui na nossa cerca. Arrebentou os 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Os 12 fios de arame aqui. Assim, desse jeito. Ó, esse outro lado aqui, ó, que a gente passou o trator. Mas, sempre aquilo, sempre tá vindo. Então, se você olhar bem, já tem uns verdinhos aí, que já é... A veia já tá vindo de novo, né? Então, mais uma camada aí de adubação verde. A veia tá vindo de novo, o nabo forrageiro também tá vindo de novo. E é assim, gente. Olha só que palhada bonita, né? Para proteger o solo, adubar o solo. Muito bom. Chovendo, gente. Delícia, né? Muito bom.